Sou menino de rua. Não vivo debaixo de um teto, mas sim debaixo do sol e da lua, debaixo da cacimba e da chuva. Sou uma simples criança que não tem nada, nem sequer um lar. Sou uma simples criança que gostava de estudar. Sou aquela criança que passa fome, que pelo frio nas madrugadas não dorme. Sou aquela criança desprezada pelas outras, que desfila nas ruas com um calção roto e uma pasta nas costas. Na pasta carrego dificuldades e alguns sonhos apenas. O meu dia a dia é pedir moedas. Não vou à escola, dizem que sou burro. Para mim os dias são iguais, não existe um de junho. Sou aquela criança esfomeada, que dorme na calçada, que desfila nas ruas descalça. Sou uma criança sem carinho e sem afeto, que ter uma família e um lar é o meu maior desejo. Que gostava de estar com papai e mamã, para receber beijinhos logo pela manhã. Gostava de conviver com os outros meninos. Gostava de frequentar uma igreja aos domingos. Gostava de ter muitos e muitos amiguinhos. Não preciso ser uma criança muito rica. Não preciso estar em capas de revista, mas preciso de amor, carinho e comida. Enquanto sonho, o meu endereço são as avenidas. Continuo nestas ruas a viver esta vida. Menino de rua, Nelly Gemussi.